Não, o Inter 6 e o
Zilver pilot Mario Roman van de Front, piloto espanhol. Portugal, ele tem tradição nesta Extreme XL Lagares e está a mostrar que veio cá para continuar a mostrar o seu. Yeah.
espetáculo também nesta especial. Equipa do Toms e depois, número 3, no pódio, Carlos Budas, número 7. Yeah.
Que chega agora o piloto da casa, Diogo Vieira. Piloto com o número 2 da Raposeira Bubbles Racing Team. Com o número 9. Dado que a moto. Intento correr y fallo, la lío. Voy haciendo. Yo te veía, pero yo entraba en las escaleras de madera y tú estabas. Supera todos os participantes, e em particular então para este pódio em terceiro lugar, Carlos Buras, em segundo lugar.